Lançado hoje o projeto Caminhos do Agro SP, promovido pela Secretaria de Estado de Agricultura de São Paulo. A iniciativa tem apoio da TV Cultura. Na live de abertura, participaram o secretário de Agricultura de São Paulo, Gustavo Junqueira, o diretor de Sustentabilidade Latam Brasil da Syngenta, Walter Brunner, o diretor-presidente do IPEV, Instituto Nacional de Processamento de Embalagens Vazias, João César Rando, e o presidente da UPL Brasil, Fábio Torreta. A websérie terá 18 lives sobre estratégias, pesquisas e ações que contribuem para o agronegócio paulista, responsável por 15% dos empregos formais do estado e 20% do PIB do agronegócio brasileiro. São Paulo é o maior produtor mundial de cana-de-açúcar, etanol e cítrus.